De novo, gurizada. A bicha tá atacando, gurizada, mas não tá entrando um anzol na boca. Rapaziada, ah, escapou, gurizada. Hoje tá batendo bastante, mas tá escapando. Aí, ó. Não tá ficando, gurizada. Felizmente não tá entrando na boca da traíra. Tendo bastante ação. Olha, rapaziada, tá tendo bastante ação. De novo, gurizada. Tamanho é coisa grande, gurizada. É coisa grande. Caramba, bicho. Vou trocar de isca, gurizada, porque essa aqui não tá fisgando. Vou colocar de novo o mini rato e vamos ver se ela bate de novo. Ó, olha, gurizada. Soltar. Aí, gurizada, saiu. Até que enfim. Que ataque lindo. Tá aí, gurizada, ó. Traíra, ó. Seus, não é grande, mas dos seus 40 centímetros por aí. Ó. Mini rato dessa vez fisgou, hein? Ah, bicha velha. Dessa vez você não escapou. Já valeu a diversão, rapaziada. Aí fácil, ó. Mini rato. Vamos soltar ela aqui, ó. Deixa eu ver quanto que ela vai dar. Passa, então uns 42. Os 42 aí dá tranquilo. Vou mandar pra vida aqui. Aí foi. Valeu. Vocês viram aí, gurizada, ó. Tava batendo bastante na outra isca, mas tive que colocar uma isca que fisga melhor. Ó, essa aqui é o mini rato da Frog Life. Tá bem judiado essa isca já. Só que essa aqui, cara, é muito boa essa isca, cara.